Hoje eu gostaria de falar sobre votos internos, a partir da minha própria experiência, porque foram esses votos silenciosos que mais travaram a minha vida. Olha, e por muito tempo eu nem percebi. Eu achava que certas dificuldades eram destino, karma, azar ou má sorte, mas não eram. Eu carregava pactos emocionais feitos lá atrás, em momentos de dor, medo, culpa ou necessidade de sobrevivências. E esses pactos foram moldando minha forma de pensar, de agir, até de me enxergar. Eu precisei ter coragem para admitir isso. E foi aí que tudo começou a virar. Eu entendi que pobreza não nasce só do bolso, ela nasce do voto interno, dizendo que eu não posso ter mais do que aquilo, que ter muito é arriscado, que crescer demais atrai olhar, crítica, inveja e rejeição. Quando eu percebi que parte de mim ainda acreditava nisso, eu entendi que o problema não era o mundo, era o meu voto silencioso governando minhas escolhas. E junto dele vieram outros, voto de escassez, voto de sofrimento, voto de silêncio, voto de lealdade familiar, voto de se diminuir, voto de autopunição e voto de abandono. Cada voto era um tijolo que eu mesma colocava na minha própria prisão emocional. Antes de romper qualquer voto, eu precisei fazer a parte mais difícil, enxergar. Eu precisei olhar para mim com honestidade, sem maquiagem espiritual. Eu precisei admitir que, sim, eu me diminuía para não incomodar. Sim, eu me calava para não criar conflito. Sim, eu pedia pouco para não aparecer ambiciosa. Sim, eu aceitava menos porque, no fundo, achava que merecia menos. Esse foi o meu antes. Enxergar, porque só rompe aquilo que eu tenho coragem de nomear. Quando eu nomeio o voto de pobreza em mim, quando eu nomeei o voto de pobreza em mim, percebi que toda vez que algo grande aparecia, eu dava um passo para trás. Sempre tipo assim, mas sempre surgia uma desculpa para não aceitar a oportunidade. É como se eu tivesse traído alguém por crescer. A família. Quando eu nomeei o voto de escassez, percebi que eu criava dificuldade onde não precisava. Eu achava que tudo que era meu tinha que ser muito sofrido, muita dor, suado, batalhado. Porque se fosse leve demais, eu não merecia. Eu mesmo me colocava na linha da dor. Quando eu identifiquei o voto de lealdade familiar, entendi algo ainda mais profundo. Parte de mim se sentia culpado por querer mais do que aquilo que a minha história anterior teve. Voto de lealdade com a família, entendeu? Como se crescer fosse ultrapassar pessoas que eu amava, meus pais, no caso. Como se prosperar fosse falta de respeito, e isso travava qualquer movimento. O voto de silêncio também foi pesado. Eu absorvi ao longo da vida a ideia de que falar a verdade machuca, mas você pode ser machucada. Que posicionamento é dureza, quanta ignorância, nossa, que firmeza é agressão, que expressar limite é ser grossa. E aí eu aprendi a engolir dores, engolir injustiça, engolir incômodos, engolir opiniões e engolir sentimentos. Até que isso começou a sangrar espiritualmente, porque tudo que eu escondo em silêncio se transforma em sintoma. Nada some, tudo vira algo.
O voto de autopunição foi outro que doeu admitir. Era como se uma parte de mim ainda quisesse pagar contas emocionais atrasadas. É como se eu tivesse que me aprovar, me corrigir, me disciplinar, me cortar. É como se eu não tivesse direito ao simples. Eu percebi que todas as vezes que algo ia bem, eu criava um problema. Toda vez que a vida estabilizava, eu criava turbulência. Isso era autopunição. Era uma forma assim, de me manter onde eu achava que merecia estar. E o voto de abandono? Esse talvez tenha sido mais profundo. Porque o abandono não é apenas quando alguém vira as costas. O abandono é quando eu me deixo por último. É quando eu coloco todas as outras pessoas na frente. É quando eu me sacrifico pela paz dos outros e perco a minha. É quando eu engulo o que sinto para preservar o outro. É quando eu deixo de existir para caber. Eu precisei admitir que eu fazia isso e que isso estava me matando espiritualmente. É fato, isso é verdadeiro. Esse foi o meu antes, o meu momento onde enxerguei tudo. Mas enxergar não rompe voto, só dá nome ao inimigo, tá? O durante foi a parte mais desafiadora, porque a mente não aceita mudança fácil não, tá? Mas ela não quer mesmo. O corpo estranha, o sistema interno tenta me puxar de volta para o padrão antigo. E foi aqui que eu precisei liderar a mim mesmo com firmeza. Eu precisei dizer para dentro, esse voto foi feito num momento de dor e eu não preciso mais dele. E isso não foi um pensamento fofo, não. Foi mantra. Não foi frase bonita, não. Foi posicionamento interno. Foi comando direto. Foi eu assumindo o papel da dona da minha própria história. Só que não bastou dizer, eu precisei agir diferente. E é aqui que quase todo mundo volta atrás. É nesse momento, porque romper voto exige atitude, com a contraditória ao pacto antigo. Você vai contra ele. Quando o voto mandava calar, eu falei. Quando o voto mandava encolher, eu ocupei o espaço, o meu espaço que era por direito, que é por direito. Quando o voto manda pedir pouco, eu pedi o justo. Quando o voto mandava me diminuir, me coloquei inteira. Quando o voto mandava sofrer, eu escolhi o simples. Simples assim, as soluções, as possibilidades. Quando o voto mandava abandonar, fiquei comigo, muito. Quando o voto mandava ter medo, eu fiz o mesmo com o medo, calado. Expulsei. E o sistema interno aprendeu, o comando mudou. A liderança mudou, a narrativa mudou. Eu precisei treinar o meu corpo emocional para sustentar o novo, porque o velho chamava com aquela força e toda vez que a vida testava, eu precisava reafirmar quem estava no controle é eu e não o voto. Depois foi a parte mais bonita, porque a vida responde imediatamente, sim, responde ao novo comando. É só você manter a persistência, entendeu? Nada místico, é consequência. Quando eu rompi o voto de pobreza, eu parei de recusar oportunidades, como essa aqui agora de estar gravando. Quando eu rompi o voto de silêncio, eu falei verdade, como é esse momento aqui também, que estavam guardados há anos.
Quando eu rompi voto de lealdade familiar, eu parei de ter culpa por prosperar. Quando rompi o voto de escassez, eu comecei a permitir a leveza. Quando rompi o voto de autopunição, eu me tratei com mais dignidade. Quando rompi o voto de abandono, eu me escolhi. E quando eu me escolhi, a vida escolheu junto comigo, porque a vida sempre acompanha a minha versão que mais se respeita. Conclusão. Voto interno não é sentença, não é destino, não é castigo, não é karma. Voto interno é só um acordo assim, emocional, são promessas, são acordos, pactos desatualizados, feito num momento onde a gente estava tentando sobreviver. Romper voto não exige força sobrenatural, exige verdade, exige coragem, exige assumir o próprio comando. Hoje eu entendo que nada na minha vida estava realmente travado. O que travava eram os votos velhos governando as escolhas novas. E quando eu decidi atualizar o sistema, tudo começou a andar. Eu sigo caminhando com mais clareza, mais presença e mais coragem. Eu deixo aqui a verdade que sustenta o meu caminho. Enquanto muitos ensinam a vencer o mundo, eu ensino você voltar para casa dentro de si.